minha gente, mais um vídeo aqui no canal pra vocês. No vídeo de hoje, sobre o que a gente vai falar? Escova. Escova para o salão. Que tipo de escova é boa para o salão? Vamos lá falar sobre isso? Gente, eu tô aqui de frente com minhas escovas, tá? Vou balançar um pouquinho aí, mas... Tô aqui de frente com minhas escovas e vou mostrar pra vocês as escovas que eu tenho, qual as escovas melhores para o salão, quais escovas você precisa ter no salão. Olha, eu não tenho todas que eu deveria ter, gente, porque cada um tem uma forma diferente de trabalhar e eu tenho a minha. Mas eu vou mostrar pra vocês as escovas que vocês precisam pra, de início, né, ter no salão. Olha, quando eu comecei o curso... logo a professora fala, né, tem que comprar escova para começar os trabalhos aqui. Eu comecei comprando essas escovas, porque já assumiu o nome, mas é da Marco Bondi. Olha, eu comprei esse joguinho aqui de escova, elas são todas da mesma marca. Então, de início eu vou te dizendo, tu vai precisar de uma escova grande, uma média e uma pequena. Essas são as escovas de cerda de javali. Você vai precisar dessas escovas, com certeza, para começar. E... opa! Uma escova vazada. Isso aqui, tipo, é um caso de emergência. Tipo, tu vai precisar, com certeza, dessas escovas aqui. Porque o essencial seria que tu tivesse essas três aqui. Tem uma mais fina do que essa. Tem uma mais pequenininha do que essa, então tu ia precisar dela também. Mas como na época, quando eu comecei o curso, eu não tava podendo comprar, então eu comprei só essas mesmo. Tipo, é emergência, se tu também não tá podendo comprar, que essas coisinhas são caras, viu? Escova é cara. Então tu compra assim. Essa daqui, que é vazada, tem o kit do mesmo jeito. A grande, a média e a pequena. Essa daqui eu acho que é a média. Eu acho que essa aqui é a média. Mas, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Raramente eu uso essas escovas. Essa escova vazada, ela é mais pra quem gosta de cabelo, é feito cacho, a escova modelada, sem chapinha. Mas aqui é muito difícil, muito difícil. Aqui todo mundo quer pranchar, todo mundo quer fazer chapinha. Então, eu não uso tanto essa escova. Mas às vezes, assim, se sua cliente quiser o cabelo liso, assim, liso, liso, sem cacho. Ela também é muito boa, porque ela faz com que fique com aquele efeito liso, porque ela é de ferro aqui por dentro. E ela aquece, então quando tu passa ela aqui por baixo, que pega o secador aqui em cima, o ferro de baixo esquenta e ele dá mais um efeito de prancha sem você precisar pranchar seu cabelo. Quando eu faço escova no meu cabelo, geralmente eu faço com ela, porque eu não prancho meu cabelo de jeito nenhum. Não prancho meu cabelo, mas aí quando eu escovo com ela. E hoje meu cabelo tá bonitinho porque hoje eu fiz um tratamento, viu? Hoje não é só condicionador não, né? Vocês sabem que eu só passo condicionador no meu cabelo, mas hoje eu fiz um tratamento de verdade. No final do vídeo eu mostro qual foi a hidratação que eu usei. Hoje eu tratei. Hoje eu tomei vergonha na cara. Pronto. Vamos lá pra essas escovas. Essas escovas da Marco Bondi, agora essa daqui, essa aqui é Marco Bondi também, ó. Essa não sumiu o nome não, ó. Tô vendo? Ixi, não dá pra ver não. E aqui tá escuro, eu tô com flash. Então, vamos lá pra minha conclusão. Essa aqui também é da Marco Bondi, né? Como eu falei pra vocês. Essa aqui nunca estragou. Tipo, tá como se fosse nova, né? Agora, uma coisa eu digo pra vocês. E essa corzinha do fundo aqui era bem vermelha. Ela perdeu a cor. Não faço a mínima ideia. Acho que deve ter sido pelo calor, né? Perdeu a cor. Mas como eu não uso muito ela, ela tá novinha ainda. Tá ótimo. Essa daqui, pra que que serve essa escova? Pra escovar cabelo longo. Um cabelo assim que não o meu, que é comprido. Só que o meu é grande, mas é fininho, é rapidinho de escovar. Mas essa escova é pra cabelo longo. Então você vai precisar dela, porque ela é pra cabelo longo. Essa aqui, pros cabelos médios, né? Já tá dizendo tudo, ela é média pros cabelos médios. Agora, essa aqui já tá um pouquinho mais sofrida. E o que que eu acho, assim, eu não sei se, tipo, é normal ou se eu exagerei demais. Tipo, eu usei muito essa escova. As cerdas começou a tipo, quebrar. Ela tá com as cerdas quebradas. Olha a diferença dessa. Tá vendo como ela tá com todas as cerdas? Pra essa. Ó, tá vendo? Então, eu acho que é porque eu exagerei, usei demais sem trocar. Sem comprar outra, só usando a mesma. Agora, essa aqui,
Você acabou mesmo, ó. Tão vendo? Essa aqui se acabou de verdade, que essa aqui eu também usava muito. Essa aqui é boa pra puxar a raiz, que é enroladinha. Agora essa sim, pediu arrego. Pediu pra sair. Ó, ficou muito ruim. Mas eu não tenho muito o que exigir dessas escovas, como eu falei pra vocês. Eu comprei quando eu comecei o curso e nunca troquei. Nunca comprei outra, só fiquei com elas. Agora essa daqui mesmo já tá sem condições de trabalhar. Essa daqui não uso mais de jeito nenhum. E aí, o que que eu fiz? Eu comprei outras. Não comprei de vez, gente, porque escova é caro. E aí eu vou comprando aos poucos, não tem problema. Tem algumas que ainda tá me servindo. Aí eu comprei o quê? Essas aqui. O representante falou lá o nome da marca dela porque não tem nela, mas eu não me lembro. Mas essas escovas são muito boas. Comprei a média e a pequena, que é a que eu mais uso. É a média e a pequena. Eu achei melhor ela do que essas aqui, porque eu tô usando desde quando era nova, né? E eu me lembro muito bem. Essas aqui são melhor do que essa. Essa daqui não trava o cabelo que nem essa. Essa aqui trava o cabelo mesmo. Acho que o meu até liso ela vai travar, ó. Tá vendo? Ela trava. Essa aqui não. Essa aqui não trava que nem essa. E o bom é isso, tipo, opa. O bom é isso. Você pega o cabelo, ó, travou e ó. Quanto mais ela trava, melhor fica. O cabelo vai ficando mais liso. Ó, enrolou. Ó, ela trava. Essa aqui não trava. Essa aqui não vai valer, né? Porque ela já tá velhinha, mas ó. Tá vendo? Ó. Não trava. De jeito nenhum. Mas então, como eu comecei com ela, nunca que eu ia saber que tinha uma melhor do que ela. Mas eu vi muito, eu converso com as meninas no grupo que eu fiz no Instagram e elas falam muito dessa escova. E aí eu comprei uma, pra falar a verdade. Eu comprei essa daqui e o meu representante me deu essa de brinde porque eu fiz uma compra muito grande. Então vale muito a pena. Essa daqui foi R$ 49 e essa 59. Eu não paguei, como eu tô falando pra vocês, mas o preço dela é esse. Então é caro? É caro. Já essas aqui. Esse kit aqui todo, ó. Como esse kit todo aqui, ó. Todas as quatro. Eu paguei 120. Foi, as quatro juntas. Por quê? Não é o preço dela normal. Marca Bond é uma marca cara, não é uma marca barata. Mas por que eu paguei isso? Porque no curso todo mundo comprou com a mesma pessoa. Então ficou barato. As meninas, tudo. Nós todas compramos essas mesmas escovas. Então está mais barato. Então, gente, é isso. Para você fazer uma escova bem feita, para você fazer uma escova duradoura, você precisa de escovas boas. Então, eu aconselho para vocês, comprem essas. Eu não sei o nome, não sei a marca, não sei onde vocês vão achar, mas comprem delas porque elas é muito boa. E higienize, tá, gente? Limpe as escovas de vocês, ó. Pega um cotonetezinho com álcool e vem, passa aqui por dentro, isso aqui dentro é ferro, viu? Pega bactéria. Então, esse foi o vídeo de hoje. Os carros passando na rua. Espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu respondo em outro vídeo. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. Deixa o like. Dúvidas nos comentários. E é isso aí. Um beijo e até o próximo vídeo.